Platina Line, vou até a uma das lojas da Fresmart para acompanhar a visita da subsecretária do Estado para a área da agricultura dos Estados Unidos da América. Como sabe, Platina Line não fica de fora. Você vai acompanhar os detalhes aqui comigo. Ivo Ferreira, o que é que aconteceu exatamente aqui na sede da Fresmart? Hoje tivemos uma visita especial aqui na Fresmart, a subdiretora-geral da agricultura dos Estados Unidos. Sendo a Fresmart um dos retalhistas que mais importa produtos dos Estados Unidos e com muito orgulho, porque são produtos de grande qualidade, recebemos esta visita especial em que tivemos aqui uma atividade de show cooking, em que tivemos aqui a cozinhar pratos típicos angolanos para a experiência da própria subdiretora-geral. Bem, eu usei as minhas artes marciais, que eu assim normalmente menciono, né? Usei o meu dom para transformar alguns produtos dos Estados Unidos em produtos angolanos e ao mesmo tempo com temperos e molhos que normalmente são usados nos Estados Unidos. Que produtos são esses? Dá para citar alguns? O nosso tomate, o nosso quiabo, o nosso óleo de palma, os nossos temperos, gengibre, açafrão da terra. Então eu usei tudo isso para criar alguns molhos e então confeccionar pratos para agradar a nossa secretária. O que é que achou do feedback dela quando estava aí consigo e a provar aquilo que preparou para ela? Sem palavras. Muito, muito, mas muito grata por ser eu a escolhida, muito feliz porque ela amou todos os pratos, principalmente o frango, né, segundo ela, e o fígado.